Esse é um polvo espião com uma câmera oculta, enviado por pesquisadores para estudar a vida marinha. Um dia, um polvo-coco se aproximou dele, confundindo-o com um amigo, já que eram parecidos. Quando um tubarão de pontas negras, conhecido por caçar polvos, apareceu por perto, o polvo-coco rapidamente precisou se esconder. Ele encontrou refúgio em um tubo de bambu, mas a entrada, aberta, não era muito segura. Foi então que o polvo-espião chegou com metade de uma casca de coco. O polvo-coco aceitou a ajuda com gratidão e usou a casca para selar a entrada, criando um esconderijo seguro. Como o tubarão de pontas negras foi embora sem encontrar nenhuma presa, o vínculo entre a criatura e a máquina ficou ainda mais forte. No entanto, uma tempestade subaquática feroz estava se aproximando. Esconder-se na casca de coco era arriscado, então o polvo-coco se espremeu em uma sacola que estava no fundo do mar. Enquanto isso, o polvo-espião, incapaz de se mover, além de avançar ou recuar, flutuava desamparado com a correnteza. Ao perceber isso, o polvo-coco deixou a segurança da sacola, recuperou a casca de coco e algumas conchas e nadou até o polvo-espião usando um tentáculo para puxá-lo de volta e prendê-lo ao seu lado.